Beleza, Franz Rezende mais uma vez aqui na obra de Rio Preto. E hoje eu não estou sozinho nesse vídeo. Quem vai dar a dica hoje é ele, o mestre Davi. Vai dar uma dica para vocês disso aqui, pessoal. Vou inverter a câmera para a gente conversar com o Davi e mostrar o que o Davi está fazendo aqui e para o Davi passar a dica para vocês. A dica hoje, pessoal, regularização para receber o porcelanato. Davi está fazendo regularização da parte externa aqui. Já fez de todo o ambiente interno também. Como eu disse para vocês, regularização é com o mestre. Davi, o que a gente quer saber de você é o seguinte. Qual que é o traço dessa massa que você está usando? Estou vendo que você está usando aqui o cola chapisco também, né, para fazer uma boa aderência. Qual que é a importância disso? Qual que é o seu método de trabalho com massa de regularização? Explica para a galera aí. Bom, como você falou da a dúvida aí, a questão aqui é que você perguntou, vamos lá, medida. Qual que é a medida que a gente utilizou aqui? Para cada saco de cimento, eu utilizo três carriolas de areia grossa. Não muito cheia. Três daquela lá, pessoal. Isso. Como a gente está trabalhando com a bitorneira bem no monte, que vai muita areia, a gente colocou a bitorneira perto da areia, então a gente conta 30 pá. 30 pá bem cheia de areia e um saco de cimento. Então, pessoal, a dica é a seguinte, é 30 pá de areia ou... Quantos carrinhos daquele, Davi? Três. Ou três carrinhos daquele lá, não muito cheio, tá, pessoal? Para cada saco de cimento. Para fazer a colagem, Davi, do concreto, para essa massa ela ficar bem firme, não ficar oca, o que que a gente está usando aí? Tá usando esse produto aqui, ó. Cola chapisco, né? Isso. Vou ver aqui, ó. É tipo uma cola. Aí a gente faz o quê? A gente pega, limpa bem o ambiente. Mesmo que for usar isso, tem que varrer todo o ambiente, molhar bem. Aí você molha, você mistura esse produto com água, molha bem. Taca o pó de cimento, que está aqui o pó, vou dar um molhinho com o pó de cimento, eu vou tacando, aí torna a molhar com a brocha, com esse produto, para ficar isso daqui, gente, ó. Ela faz tipo uma lata de cimento, ó, tá vendo? No contrapiso. E isso aqui ajuda muito, que já que teve várias obras que eu fui fazer, onde essa massa de regularização estava feita, onde você só bater o pé assim, ó, você sentia a massa oca. E com isso aqui não tem esse problema, não tem esse perigo. Ele é um adesivo que faz a união da massa úmida com o concreto, né? Ele sela, fica uma coisa só. Aí você não sente aquela sensação de oco no chão, né, Davi? Se você quiser misturar na massa também, pode estar misturando na massa. Mas de bater na vitoreira, pode estar funcionando um pouquinho na massa para ajudar a dar uma reforçada boa. É isso aí, pessoal. Eu e Davi estamos aqui nessa obra. Aqui a coisa é bem grande mesmo, o Davi está fazendo toda a regularização. Esse banheiro aqui, como eu mostrei para vocês ontem, já foi feito. Eu estou começando o segundo banheiro lá, depois o Davi vai pegar também no piso revestimento comigo aqui. E vamos passar mais dicas para vocês aí. Davi, valeu, parceiro. Fala o nome do seu canal aí para a galera se inscrever lá. Arte Final Acabamentos, / Rio Preto. Pessoal, todo mundo se inscrevendo no canal do Davi. É isso aí, pessoal, vamos ficando por aqui. Eu e o Davi tem muito trampo ainda para fazer, né, Davi? Opa, muito. Tem esse corredor todo aqui, tem outro corredor do lado lá, pessoal, mais uns ambientes internos aqui. Eu vou mostrar para vocês, a partir de segunda-feira, um novo ambiente que eu tô fazendo. Esse banheiro já tá pronto, como eu disse para vocês, esse aqui já tá pronto. Tô fazendo outro lá. Eu e o Davi vai arrepiar aqui, vamos trazer muita coisa boa para vocês, muitas informações aí úteis para vocês poderem tá aplicando no seu dia a dia, tá bom, pessoal? E as técnicas que nós usamos aqui, pessoal, nessa obra, tanto eu como o Davi, todas elas estão no curso azulejista.net. Se você é iniciante, está querendo fazer o serviço na sua própria casa, economizar com mão de obra, pessoal, o nosso curso pode ajudar você com as técnicas e informações necessárias para que você mesmo assente o piso da sua casa. Então, quer economizar uma grana no assentamento da sua casa? Você mesmo dá conta de fazer com assessoria via WhatsApp minha e também as videoaulas lá. Se você já é profissional e quer se especializar, quer pegar todos os macetes, tanto meu quanto do Davi, dos profissionais que trabalham comigo, entra lá, pessoal, o azulejista.net, se inscreva lá e faça parte do nosso curso. Pessoal, vou ficando por aqui.
Um abraço para todos aí. Curtam, compartilhem o vídeo, deixem seus comentários, novos comentários para uma nova matéria. Valeu, galera. Um abraço. Fui.